Olá, graça e paz. Eu sou a Dayana e eu faço parte do IBGI, Instituto Bíblico Graça Irresistível. É uma escola de EAD de teologia reformada. É isso mesmo, você pode aprender teologia reformada de onde você estiver. Quer saber mais? Acesse o nosso site aqui ou veja nossas páginas, tanto pelo Facebook ou pelo Instagram, tá bom? Se você quiser saber mais também, pode nos encontrar pelo WhatsApp. É este número aqui que vai estar aparecendo para vocês. E venha aprender teologia reformada conosco. Temos excelentes professores.